ele vai se vingar. Sabe? Ele não vai deixar barato. Então não dá certo. Um tiraniza, mas uma hora quem está sendo tiranizado se revolta. É que nem quando acontece num casamento, às vezes a pessoa está casada há 20 anos, sempre aquela esposa tranquila, aquele pai legal. De repente a pessoa surta, vai embora com uma pessoa 20 anos mais nova, ou entra numa depressão, ou some de casa. Por quê? Porque ela está sendo tiranizada. Não funciona. Segundo modelo de relacionamento, que também é patológico, também é destrutivo, é o relacionamento de servidão, no qual um está no polo do serviço. O primeiro é o tirano, o segundo é o que serve, né? Como eu disse. É o de servidão. Porque veja bem, o servo constantemente num relacionamento, servo no sentido negativo, né, que se torna um constante vassalo, mais hora ou menos hora, ele também vai expressar sua amargura, ele vai se vingar, ele pode até servir. Estou falando no universo do relacionamento, não estou falando do universo de religião, de fé, tá? Todos nós somos chamados a servir no amor, mas é outra coisa. Isso não é o serviço no amor que o Evangelho nos manda. Estou falando dentro de um casamento, um relacionamento mais estrito, mais fechado, né? É o de servidão, no qual uma das pessoas está sempre servindo. Sabe aquela pessoa que quer fazer tudo para agradar? Não sabe dizer não para nada. Tudo que pede, amém. Tudo que pede, sim, eu faço. Tem um medo de receber um não, porque no fundo, muitas vezes, uma pessoa assim tem uma ferida de inferioridade, de rejeição no coração, na história, não curada. E ela acha que o dia que ela disser não, as pessoas vão deixar de amá-la, as pessoas vão deixar de respeitá-la, as pessoas vão deixar de gostar dela, de querê-la bem. Então ela vai se tornando sempre o servo não diz não para nada, se torna o vassalo em tudo. Só que uma hora isso estoura também, porque ninguém aguenta viver isso para sempre num relacionamento. E o terceiro modelo de relacionamento, dizia o Peterson, que é o mais saudável e que tem a ver com essa palavra aqui, é o relacionamento de negociação ou barganha. É um termo, né? A tradução foi essa para o português. É um termo que quer dizer o seguinte: nenhum ganha sozinho, todos ganham juntos e todos renunciam para que a família cresça. Essa palavra. Ninguém pensa só naquilo que é importante para si, ninguém pensa só nos próprios interesses, ninguém busca somente a própria vontade, sabe? Não. Eu vou negociar. E a palavra é essa mesmo, sobretudo num casamento. Tem que ter negociação. Ou seja, para onde nós vamos viajar esse ano? Como nós vamos educar os nossos filhos? Quem faz o que aqui em casa? Quem tira o lixo? Quem lava a louça? Porque essas coisinhas pequenas no dia a dia é o que vão tornando a relação pesada. Quando o marido é preguiçoso, não ajuda a mulher, fica tudo nas costas dela, ou vice-versa. E às vezes não só no serviço da casa, porque talvez você possa ter uma secretária, você possa ter alguém que te ajude em casa, mas em todos os aspectos, né? Se há negligência de um dos lados, mais hora ou menos hora o relacionamento não vai dar certo, não vai ficar bom, sabe? Então a negociação faz com que ambos os lados se entendam, se conectem, saibam entender. Olha, nesse ano nós vamos viajar para esse lugar, porque você prefere esse lugar? Quando dá para viajar, né? Que o combustível nesse preço está difícil, né? Estou fazendo aqui a reflexão. Eu não era, está difícil. Mas enfim, esse ano nós vamos para as casas da sua mãe. Esse ano nós vamos, o outro ano nós vamos para a casa da sua, meu amor, porque o ano passado nós fomos na casa da minha mãe. Sabe? Essa negociação. Não, em casa eu faço isso, você faz aquilo. Não, nós vamos ter festa tal mês, no outro nós não vamos ter. Nós vamos poupar para isso, porque às vezes a mulher quer reformar a casa, o marido quer viajar. Não, não vamos chegar num consenso. Sabe? Negociar, conversar. Por isso que o diálogo é importante. E tem muito relacionamento, eu não digo só no casamento, não, relacionamento de amizade, todo tipo de relacionamento, acabando por falta de diálogo sincero, falta de ouvir o outro, por falta dessa negociação. Porque essa negociação, ela é algo inteligente. É eu tentar entender o que fica bom para ambos os lados. Porque um relacionamento unilateral, onde só um lado ganha, ele não se sustenta. Isso na diplomacia, isso nas amizades, isso no casamento. Tem que estar bom para os dois lados. Por isso que tem que conversar sobre a vida sexual, viu, casal? Tá bom para você, minha esposa? Tá bom para você, esposo? Não tá? Por quê? Vamos conversar. Agora, tem gente que se acha o máximo, né, por exemplo, na dinâmica sexual, mas não vai para frente, não faz a esposa feliz, não faz o esposo feliz, né? Tem que conversar, negociar a casa, os planos, os projetos, como nós vamos educar o filho, o que é valor para nós. Tem valores para você e tem valores para a outra parte,
mas precisam ter valores, começar a nascer valores comuns. É assim que a gente percebe que uma família realmente nasceu. Quando ambos que estão presentes na relação conseguem fazer esse salto. Isso é valor para mim, isso é valor para você, mas isso é valor para nós, né? Isso é valor para nós, isso é importante para nós. Enfim, é um pouco disso que a gente vai falar hoje. E olha, daqui a pouquinho nós vamos para o intervalo. Rapidinho, você vai no segundo bloco mandar sua mensagem, o Pato está aqui para interagir com você. Mas eu quero lembrar que nós estamos vivendo o nosso aprofundamento nessa semana. Se você vai ver na reprise, despreza, né? Nessa semana, terça, se você está acompanhando ao vivo, ainda dá tempo de se inscrever, tá? É só acessar, vai aparecer já na sua tela, aprofundamentos, no plural, aprofundamentos.cancionova.com. Estou conduzindo nessa semana um aprofundamento de cura e libertação online pela libertação da ansiedade e do medo. Cura e libertação da ansiedade e do medo. Fantástico esse aprofundamento comigo, com Márcio Mendes, padre Edmilson Lopes, a psicóloga da Canção Nova, Aline Rodrigues, a doutora Gisela Savioli também, falando sobre a relação entre ansiedade e nutrição. Tem muita coisa a ver. Então se inscreve, ainda dá tempo. Começou ontem, mas se você se inscrevendo agora, hoje, todos os dias às 9 da noite, né? Hoje ainda você participa se inscrevendo agora, tá? Tá muito bonito, muito especial. Olha, e você vai poder ver. Se inscrevendo, você pode ouvir a pregação do Márcio Mendes ontem, você pode por um ano ter acesso à plataforma e ouvir todas as pregações, quantas vezes você quiser, as formações ali, os ensinos, tá bom? Brevíssimo intervalo, já estamos de volta. Mas sou tão fraco. Mas sou tão fraco, limitado, não consigo prosseguir. No teu abraço, me refaço e renovo a minha fé. Mas sou tão fraco, limitado, não consigo prosseguir. No teu abraço me refaço e renovo a minha fé. É no teu colo, mãe, o teu abraço me alegra. Para ser feliz, alegrando a sua noite, a sua tarde, a sua madrugada, levando a força da palavra de Deus até você. Filho, filha, quero começar esse programa já abraçando sempre muitíssimas pessoas que acompanham o nosso programa. Quero abraçar com carinho a irmã da nossa produtora, Ana Maria, que é a Alessandra, lá de São José do Alegre, perto de Pedralva, aqui no sul de Minas Gerais. Deus abençoe, Alessandra. E quero abraçar também com carinho você de Campinas, você de Paulínia, você de toda a região. A quinta-feira, dia 24 de março, se eu não me engano, quinta que vem, se você está assistindo ao vivo, eu estarei na Missão da Canção Nova em Paulínia, ali pertinho de Campinas, presidindo a missa, abençoando as famílias. Quero encontrar você e tua família. Quinta-feira, 24 de março, lá na Canção Nova em Paulínia. Você digita aí na internet, Canção Nova Paulínia, hoje em dia, né, gente? Só não acha quem não quer, né? Você já vai encontrar as redes sociais, o telefone, você liga lá qualquer coisa em horário comercial, tá bom? Olha só, eu quero também já abraçar... Nossa, que calor aqui, Ana Maria. Liga o ar-condicionado para nós, senão o padre vai cozinhar. Gente, uma coisa que eu sinto nessa vida é calor, viu? Acho que nós homens, né, meninas, nós cinegrafistas, sentimos muito calor, né? Um abraço para Cristina de Aracaju. Cristiana, desculpa que enviou a sua cartinha aqui para o Pra Ser Feliz. Ainda a Maria Martins Teixeira, lá no Espírito Santo, no Barra de São Francisco, lá no Espírito Santo. E a Sandra Maria Bueno, lá de Maringá, no Paraná. Muito obrigado, viu, pelas cartas. Eu estou rezando. Pelas intenções que cada um apresentou aqui nessas cartinhas. E olha, muitas situações, Juliana, envolvendo essas coisas que a gente fala aqui no Pra Ser Feliz, envolvendo os relacionamentos, envolvendo tanta coisa, né? Então, é muito, muito bom poder receber a sua carta também, receber a sua interação. O programa é feito para você, eu estou aqui para abençoar você como sacerdote, para te dar direção espiritual, para tirar suas dúvidas, tá? Você já pode enviar para nós a sua mensagem via Instagram, via WhatsApp, via Facebook. Vai aparecer já na sua tela. Se não estiver aparecendo, já vai aparecer. E também quero aproveitar esse momento para agradecer o sócio evangelizador. Obrigado.
Você que contribui com essa obra, Canção Nova, não tem propagandas comerciais. São os sócios evangelizadores que mantêm essa obra de Deus, que evangelizam, que mantêm a nossa evangelização contribuindo mensalmente. Sem propagandas comerciais a gente sobrevive. Com a contribuição do sócio, é só acessar clube.cancaonova.com para você se tornar um sócio evangelizador da Canção Nova também. Fazer parte da nossa família. Desde já que Deus lhe pague. Olha só, quero pedir já uma mensagem via WhatsApp aqui para nós. Muitas pessoas enviando mensagens sempre, fazendo acontecer aqui a nossa programação. Vou caminhar aqui perto já do LED. Vamos ver que mensagem que a nossa equipe preparou para nós. E lembrando que pelo Instagram também, sempre muita gente enviando mensagem. O padre já vai ler algumas mensagens. E pelo Instagram, se a sua mensagem for confidencial, você já vai escrever no pé, né, no começo da mensagem, em letra maiúscula, se possível, padre, confidencial. Para eu não dizer o seu nome, né, se for uma situação bem assim, peculiar. Padre, não consigo abrir mão de um relacionamento que o rapaz já me disse com todas as letras que não quer compromisso algum comigo. Olha, filha, está faltando, obviamente, um pouquinho de amor próprio, né? Um pouquinho de amor próprio. Se ele não quer, você vai ficar mendigando o amor dele por quê? Isso é carência, né? Com todo o carinho, o padre diz, né? É um pouco de carência, é um pouco de falta de valorização, né? De autovalorização. Eu não sei porquê, não te condeno por isso, né? Não estou expondo você negativamente, mas se existe dentro de você essa carência, se existe dentro de você essa falta de amor próprio, é por algum motivo. Talvez você traga uma ferida afetiva, talvez você traga uma ferida emocional da sua infância, talvez faltou amor em algum momento específico da sua vida, talvez, como eu sempre gosto de dizer, você precise viver um processo de cura interior, né? Pela força do Espírito Santo, sabe, para equilibrar as coisas dentro de você. Porque tem muitas pessoas que andam pela vida como um copo vazio, sempre esperando que alguém as preencha. Mas essa não é a postura certa. Você tem que andar pela vida como um copo quase cheio, a fim de que você possa partilhar da sua água com outros e receber também. Porque se você está sempre muito vazia, você vai se sujeitar a qualquer coisa. O copo vazio, né, usando a metáfora, você vai aceitar até querosene no lugar de água, você vai aceitar lama, porque está vazio, você está sedenta. Então, carência excessiva é sinal de que alguma coisa dentro de você não está legal, sabe? E é preciso, filha, trabalhar isso. É preciso pedir ao Senhor que te preencha, que te inunde, que te levante, sabe? Que encha o teu coração. Tá certo? Vamos lá então. Aqui pelo meu Instagram, padre, não me identifique, já entendi. Estou passando uma fase muito dolorosa no meu casamento. Eu passei por muitas situações difíceis, padre. Traições, mentiras, já perdoei muitas vezes, dou várias chances. Ele promete que vai mudar, mas depois volta sempre a mesma pessoa, bebendo, mentindo. Sinto que estou lutando sozinha nessa relação. Cada vez me desgasto, fico mais deprimida, mas não consigo sair dessa situação. Por favor, reze por mim, para Deus me ajudar e me dar uma direção. Adoro o seu programa. Uma pena não poder dizer o seu nome, claro, por toda essa situação, o padre entende, né? Mas olha, filha, eu gosto demais das partilhas de vocês, porque iluminam muitas pessoas que estão vivendo a mesma situação, né? Eu, como padre, eu confesso que eu tenho acompanhado muitas pessoas que se sentem também lutando sozinhas numa relação, que se sentem desgastadas, cansadas, por perceberem-se, interpretarem-se de igual modo lutando sozinhas, né? E o relacionamento humano é algo complexo, não dá para fazer uma análise rasa, superficial. Eu não sei como é o seu relacionamento, como é essa pessoa. Pelo que tudo indica, ele tem um problema sério de caráter, né? Porque isso é uma questão de caráter, né? A mentira, o não honrar o compromisso, entendeu? Tudo isso tem a ver com caráter. Ele está mostrando não ter. Mas veja bem, se você já casou, se vocês já receberam o sacramento, se você já fez esse compromisso diante de Deus, não desista de lutar. Quando tiver 1% de chance, tenha 99% de fé, de luta, de empenho. Sobretudo através da oração, porque, veja bem, cada um tem o seu tempo, né? Cada pessoa é um mistério. E
E talvez vai chegar o tempo no qual esse homem vai ter um encontro pessoal com Jesus, vai se converter, vai mudar de vida, vai deixar essa irresponsabilidade imatura, né, essa vida boêmia. Ele é casado, pelo jeito pai, pelo que percebi aqui, e age como um molecão, né, sem responsabilidade. Vai chegar um tempo que ele vai chegar a essa maturidade, mas ele ainda não chegou, sabe? Então combata na oração, interceda, o poder da intercessão, sabe? Às vezes a gente menospreza, mas interceda. Seja uma mulher de joelhos no chão por ele. E não desista, filha. Peça para Deus. Olha, cada pessoa tem uma chave do coração que só abre por dentro, né? Mas Deus tem uma cópia dessa chave. Você não sabe como tocar, como levá-lo à conversão, como ajudá-lo. Mas pede, Senhor, me dê sabedoria, me dê uma cópia dessa chave que está nas tuas mãos para eu abrir o coração do meu marido para ti, para a nossa família, para o que é bom. Não desista, porque veja bem, às vezes, quando parece que a gente está tão longe, sabe, do ideal, tão longe de conquistar, aí Deus vem e nos surpreende, porque nenhuma oração cai no chão, nenhuma oração é em vão, sabe? Você está rezando, Deus está ouvindo, Deus já está trabalhando, então persista, filha, persista. Veja só, temos mais uma mensagem aqui. Boa noite, padre. Peço a oração pela minha filha. Ela fez a cirurgia para hiperidrose, suor excessivo, do que ela teve suor compensatório. Peço que ore por ela para que cure desse suor que foi para as costas e para a barriga. Olha só, muitas vezes essa hiperidrose é fruto também da ansiedade, né? Muitas pessoas com fobias, né, manifestam isso. Por isso que esse aprofundamento dessa semana que o padre está conduzindo é muito especial, né? Quem quiser ainda se inscrever, ainda dá tempo, né? É muito especial e também você vai ajudar a Canção Nova, porque é um aprofundamento online, com um custo, claro, mas é para ajudar diretamente também os missionários, né, os padres, os missionários aqui internamente. E ela, você disse que se sente culpada por ter deixado ela fazer. Filha, você deixou ela fazer, mas ela é livre, né? Pelo que eu percebi, ela é uma adulta, né? Uma adulta, assim, já não é uma criança. Olha, se tivesse sido dado certo, ela estaria feliz. Ela não quis fazer? Você a apoiou como mãe. Você pôde sustentá-la, dar para ela essa cirurgia, você a apoiou como mãe, porque ela estava sofrendo. Só que as cirurgias, as pessoas acham que cirurgia é algo mágico. Claro, uma cirurgia, existe um mínimo de ciência por trás ali, né? Método. Mas tem cirurgias que podem dar errado, né? Tempos atrás eu encontrei uma pessoa que fez uma cirurgia plástica, que deu bem errado. Ficou até engraçadinho. Não ri, né? Mas ficou engraçado, né, tadinha? Mas uma cirurgia pode dar errado, né? Então, filha, não se culpa por isso, não. Não se culpa, tá? A culpa não é de Deus. A culpa é uma arma através da qual o diabo amarra muitos filhos e filhas de Deus, tá? Rouba-lhes a paz, né, a quietude. Enfim. Outra pessoa. Padre, por favor, não me identifique. Estou com problemas no meu casamento. Meu marido não gosta do meu primeiro filho. Aliás, do filho do meu primeiro casamento. Isso me faz mal. Vejo meu filho longe de mim. Não sei o que fazer. Tenho uma filha com ele. Olha, é uma situação complexa, viu? Muita gente vive isso. Veja bem, o teu filho é o teu filho, né? Pelo que eu percebi, você o tinha antes de casar com esse homem, né? Então, não se esqueça que você é mãe, sabe? Claro, se o seu filho for, me perdoe o termo, né, um delinquente, um marginal, aí você vai ter que ser firme, muitas vezes ele vai ter que sofrer alguma punição até legal da justiça, mas pelo que eu percebi, ele não é um marginal. Tudo bem, esteja do lado do seu marido, mas vá conversando com ele e pedindo para Deus te dar sabedoria para como falar com o teu marido, porque você não vai abrir mão do seu filho, nem jogá-lo, terceirizá-lo para outra pessoa, ele é teu filho, sabe? E mãe é mãe, né? Ele precisa de você. Vai pedindo sabedoria, vai conversando com seu marido. Às vezes não é na força, né? Às vezes não, sempre não é na força, é no jeitinho, né? Não, vamos conversar. Vai também conversando com seu filho. Talvez seja bom, se tiver uma avó, o pai dele, passar um tempo fora, né? Vai lá visitar o pai, fica um pouquinho com o pai. Tá entendendo? Aí sim, é importante. Mas também, saiba que você não pode abrir mão do seu filho. Aconteça o que acontecer, ele é a sua prioridade. Claro, padre, eu tenho a outra filha,
também tem a outra filha, eu sei, não é chutando o balde nem para um lado nem para o outro. Você está na situação que você não pode escolher lado, tá, filha? Porque você é dos dois lados, né? É um pouco da palavra aí, você vai ter que negociar. Negociar com seu marido, talvez o filho fique um pouquinho lá com a sua mãe, depois volta, fica um mês lá para esfriar o ânimo, né? Você vai conversar com seu filho, porque o seu filho também tem as feridas dele, porque não é o pai dele, né? Enfim. Mas peça a Deus muita sabedoria, filha. Peça a Deus muita sabedoria. E não desista. Não escolha lados. Porque você é a esposa do seu atual marido, mas você é a mãe do seu primeiro filho. E você é a mãe da guria, da menina também, né? Tem que ter sabedoria e vai com jeitinho, jogo de cintura, se equilibrando de ambos os lados aí, para dar certo, tá bom? Quero pedir uma mensagem aqui via WhatsApp para a nossa produção, para a nossa direção. Você que está enviando a sua mensagem via WhatsApp, eu quero agradecer você. Muito, muito bom receber a sua participação aqui. Padre, sua bênção. Por favor, não me identifique. Sou casada e meu marido não quer de maneira alguma ter filhos. O diálogo com ele sobre esse assunto se tornou impossível. É só tocar no assunto e sai discussão. Como lidar com essa situação? Filha, nesse caso é rezando muito, né? Rezando muito. Uma das finalidades do matrimônio é também a procriação, né? O Código de Direito Canônico da Igreja diz que dentro do matrimônio existem duas finalidades. A procriativa, que é a gerar filhos, né? Ou gerar filhos. E a unitiva. Não é só procriativa, não é só ter filhos, mas também não é só a unitiva. A unitiva tem a ver com o bem dos esposos, o bem do casal, né? Tem ambas as realidades. Então, claro, é bom estar junto, poder viajar, né? Poder curtir. Mas chega uma hora que o próprio relacionamento pede mais, né? Os esposos não se bastam mais, né? Mas, filha, você tem que rezar por ele, né? Porque não tem como abrir a cabeça dele com a marreta, né? Para colocar lá a palavra de Deus, desculpa a analogia, né? No sentido de forçar, o padre está querendo dizer, né? O exemplo é nesse sentido, né? Não de violência ou de assassinato. Mas, olha, reze muito para que Deus toque o coração dele. Porque aqui mora uma sabedoria muito ímpar que a gente tem que cultivar. A gente tem que entender o que é nosso e o que é de Deus. Tem coisas que são suas. Você tem que falar, você tem que lutar, você tem que explicar, triexplicar, quatriplicar, no sentido de explicar várias vezes, né? Mas, quando esgotam-se as possibilidades humanas, Deus começa a agir. Aí entra a parte de Deus, né? Padre, eu fiz tudo o que eu tinha que fazer. Então, descanse em Deus. E só reza e deixa Deus fazer. Pede para Deus, Senhor, coloca no coração do meu marido que ele se abra à vida, que ele se abra à procriação. Porque me perdoe, eu sei que é difícil criar filho hoje em dia, é caro, é dispendioso, mas não se abrir à vida também, a vida inteira, egoisticamente, salvo caras, raras exceções, que têm chamados específicos, vocações específicas, é muito egoísmo também, né? Porque está escrito até na Bíblia, crescei e multiplicai-vos. Eu não casei, por exemplo, porque Deus me chamou para uma vocação especial como sacerdote consagrado só a Deus, que imita Jesus em tudo. Jesus não se casou. Por isso que os padres não se casam. Porque os padres agem como... pelo menos são ordenados para agirem em tudo como Cristo agiu, né? Consagrados totalmente para a missão. Mas se não fosse isso, o casamento não é algo ruim. Tanto que a gente não fala, eu renuncio o casamento, não. O padre, mas eu oferto, porque você renuncia a algo que é ruim. Você renuncia o diabo, você renuncia o mal. Mas você oferta algo que é bom por um bem maior, por um chamado muito especial. Então, veja bem. Há muitas pessoas mandando mensagem aqui no Instagram. Está aparecendo aí na sua tela, senão já vai aparecer. Instagram, Facebook. E eu continuo também, à medida do possível, atendendo algumas pessoas aqui, né? Os casos que o padre consegue. Mas, olha, eu vou chamar também... mais uma mensagem aqui via WhatsApp. Hoje, graças a Deus, as mensagens estão fluídas, né? Porque tem dia, a Ju é testemunha, né, Ju? Tem dia que uma mensagem exige quase 15 minutos para responder, né? Uhum. São coisas complexas, né? Mas hoje está fluído. Ô, Ju, e quem toca piano aqui pode fazer pergunta também. Quando tiver dúvida, é só levantar Sério, a mão. Sério, padre? É. Levanta... Vamos saber disso. Levanta Gostei. A mão que o padre vai responder. Ainda não está pronta ali a mensagem no WhatsApp. Então, vamos lá. Estou aqui no Instagram. Padre, me ensina o que fazer. Tenho 3 filhos, 2 homens e 1 menina. A menina está solteira, vai se casar em novembro, mas ainda mora comigo. Manifestou um espírito horrível nela, falando coisas horríveis para mim. Eu não sei lidar com essa situação. Pelo fato de não saber, ela me pediu para dirigir o carro, que estava só eu e ela.
E eu, com muito medo, não deixei. Na hora que aconteceu, eu fiquei tão assustada que só me lembrei de pedir pelo sangue de Jesus Cristo, pelo seu sangue derramado na cruz, para aquele espírito mau ir embora. Enfim, acho que a qualquer momento vai acontecer novamente. Me ajude, padre, por favor, não me identifique. Olha só. Filha, quase pensei alto no seu nome aqui. Vou até tirar a sua mensagem para eu não ver de novo, porque às vezes escapa, né? Veja bem, essa questão da opressão espiritual, ela acontece mesmo, né? Tanto que existe o rito de exorcismo, existem padres exorcistas, né, na igreja, mas nem todo caso, muitas vezes que a gente acha que é um exorcismo, é concretamente uma possessão ou uma infestação diabólica, né? Existem casos nos quais acontece a possessão em si, são raros, mas acontecem, diabólica, na qual o espírito mal possui uma pessoa. Existem casos que são contaminações ou infestações, como se fosse, vou usar a analogia, uma possessão momentânea ali, né? Não tem a posse de todo o ser da pessoa. E às vezes isso acontece por brechas espirituais. Pessoa que frequenta o ocultismo, que invoca forças das trevas. Está escrito lá na Bíblia, Deuteronômio capítulo 18, versículo do 9 até o 14. O que não pode fazer, porque quando você invoca um espírito, quando você vai e faz uma obra espiritual, né? Essas coisas, você está abrindo as portas da sua alma para forças muito más que você não controla. Porque a Bíblia diz que só existem dois espíritos, o Espírito Santo, que é o Espírito de Deus, e o Espírito do mal. Então, quando você invoca um espírito que não é o Espírito de Deus, a quem você está invocando? Né? A Bíblia é clara. Então, pode ser que ela tenha dado uma brecha envolvida com o ocultismo, pode ser que ela tenha se envolvido numa seita, pode ser que tenha acontecido mesmo e ela esteja vivendo um caso de opressão. E a libertação é possível, mas é preciso ter um acompanhamento e um caminho de conversão. Porque não existe, filho, filha, libertação sem conversão. A pessoa tem que buscar a confissão, se confessar, tem que começar a comungar frequentemente. Se ela tem mágoa de alguém, ela tem que caminhar no perdão. Ela tem que começar a ter uma vida ativa na igreja, nos sacramentos. Se tiver um padre exorcista na sua diocese, é bom que ele a atenda, né? Ou alguém que tenha um ministério ainda leigo, né, de cura e libertação aí, junto à renovação carismática. A libertação pode acontecer. Gente, isso é muito sério. Eu já vi. O último encontro que o padre Rufus, aquele grande exorcista, veio no Brasil, eu preguei com ele. Era padre recém-ordenado. 4 meses de padre. E eu vi muitas coisas ali. Acontece, é real. O espiritual é real. Por isso que, se você já foi envolvido com o ocultismo, com tanta coisa, busque a confissão, faça uma oração de renúncia. Não deixe as portas da sua alma abertas para o mal. Esteja sempre em estado de graça, sabe? Mas, filha, busque ajuda. Se você percebe que a situação é séria, busque ajuda. Mas também faça o discernimento. Porque, às vezes, pode ser espiritual, acontece muito, pode. Mas pode também ser uma manifestação psicodélica, uma manifestação talvez esquizofrênica, outros tipos, né? Por exemplo, eu como padre hoje, eu já consigo perceber, quando eu chego numa situação, se há de fato uma opressão maligna, ou se há algo emocional ou mental também, né? Às vezes a pessoa está tão carente que ela dá aquele show, ela fica fora de si, e nem sempre é espiritual. Então é preciso fazer o discernimento. Mas uma vez entendendo o que é espiritual, não é? Você também vai buscar ajuda, né? Sobretudo você começar a rezar. Não adianta ter medo somente, sabe? Porque o inimigo, veja bem, ele gosta que a gente fique com medo, ele quer nos amarrar com medo. Olha, o inimigo é um gatinho e Jesus Cristo é um leão. Então não tenha medo do demônio. Busque a Deus, alimente a sua fé, viva os sacramentos, que ele vai fugir de você. Está escrito na carta de São Pedro, resistir ao inimigo e ele fugirá de vós. Olha só, Andréia Palha Dias mandou uma mensagem dizendo: padre, assistindo aqui o seu programa na Canção Nova, muito boas as respostas, obrigado pelos conselhos espirituais. Obrigado, Andréia Palha Dias. Deus abençoe, viu, filha? Olha, será que nós temos uma mensagem via WhatsApp agora? Se for possível, eu quero já ler isso mesmo. Boa noite, padre, não me identifique, por favor. Trabalho fora e meu esposo também. Sempre preciso da ajuda dele nas tarefas de casa. Ele me ajuda muito, porém sempre reclamando. Percebo que ele não gosta. Isso me deixa muito triste e angustiada. Mas peço sempre a sua ajuda, pois sem ele não dou conta de tudo sozinha.
Então preciso abrir mão da ajuda dele? Não entendi a pergunta. Eu não sei se você entendeu que eu falei que você precisa abrir mão em algum momento do programa, né? Eu não falei isso. Mas, filha, tudo é uma negociação. Você vai conversar com ele. Olha, meu amor, eu sei que percebo que você não gosta muito dos trabalhos específicos aqui de casa. E tem homem que não gosta mesmo. Eu acho que está errado. Tem que ajudar a esposa, sim. Tem que ajudar a criar, cuidar do filho, trocar a fralda. Não fez a criança junto, né? Tem que ajudar, sim, lavar a louça. Porque você ganha tanto a sua esposa, sua vida vai ser tão mais feliz com uma louça lavada para ela, sabe? Com um banheiro lavado para ela, por ela. Cuidado, pelo menos, né? Ou outras coisas, se você tem condições e tem uma secretária na sua casa e não precisa limpar com a sua esposa ou lavar. Mas se você é parceiro, se você faz o que é importante para ela. Gente, você sempre ganha quando a sua esposa está feliz. Você sempre ganha quando o seu esposo está feliz. Eu, como padre, eu sempre ganho quando os meus fiéis estão felizes. Agora tem gente que parece que gosta de provocar e fazer o outro infeliz. O outro do seu lado estando infeliz, você vai estar infeliz, né? Agora, filha, tem que conversar. Fala para ele, olha, meu amor, eu vejo que você não gosta. Eu vejo que não é tranquilo para você, mas eu preciso da sua ajuda. O que, que você pode fazer? E vamos estabelecer tarefas. Talvez ele não vai fazer no seu nível de excelência, né? Talvez ele não vai ter a sua entrega, né? Mas, meu amor, você me ajuda? Então, você tira o lixo, limpa a mesa, arruma as crianças, então? Ou você me ajuda? Uma semana eu passo a roupa, outra semana você passa? Eu estou falando para quem não tem secretária em casa. Eu sei que tem muita gente que tem, né? Então, a negociação passa para outras matérias, né? Outras realidades. Talvez, olha, esse final de semana nós fomos à praia, se você tem condição. No outro, vamos ao sítio, né? Tem gente que tem condição também, né? Eu tenho que falar para todo mundo. Mas é preciso negociar, e negociar às vezes no português, é que no inglês o termo era mais, o conceito era mais amplo e mais bonito. No português, às vezes, negociação parece pejorativa. Ah, negociar, eu negocio com a agiota, negocio com o banco. Não, não. Mas negociar no sentido de sentar e conversar como dois adultos. Amor, você não gosta de me ajudar nisso, mas o que você pode fazer? Sabe? Talvez se ele te fizer duas tarefas e você três, mas se ele se comprometer a fazer duas e não sujar, já é uma grande coisa, né? Porque tem gente que, além de não ajudar, ainda suja a casa, é uma confusão, né? Enfim. Gente, o programa está quase chegando aqui ao final. Quero lembrar você que está acompanhando ao vivo. Se você está na reprise, desconsidera. Mas se você está ao vivo, gente, a Canção Nova está promovendo, eu estou à frente, um aprofundamento de cura e libertação online. Cura e libertação da ansiedade e do medo. É muito especial. Hoje, terça-feira, se você está ao vivo, segundo dia, quem está na reprise, não, só na terça-feira, né? Segundo dia, dá tempo de se inscrever, vai aparecer aí na sua tela novamente, aprofundamentos, no plural, aprofundamentos.cancionova.com. Se inscreve todas as noites, essa semana inteira, às 9 da noite, terço pela libertação da ansiedade, uma formação bem consistente, depois um momento forte de adoração, de libertação. É um curso fechado, tem um custo online, é para ajudar também os missionários da Canção Nova. Mas olha, é um investimento na tua vida. Você não tem noção quanto vai te ajudar. E não é só quem sofre de transtorno de ansiedade, não é só, por exemplo, quem tem medo, tem depressão, é para todo mundo. Para você aprender sobre isso, poder pregar, para você poder ajudar o teu filho, o teu neto. Se inscreve lá, você vai estar ajudando a Canção Nova e vai estar investindo em você. Isso é um tipo de investimento, viu? Porque tem gente que acha que tudo que é da igreja tem que ser de graça, tem que ser mal feito. Não, não. As coisas da igreja precisam ser boas. Mas para ser boas tem custo. E a gente conta com você. Tá certo? O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. E desça sobre vós, filho, filha, sobre a água que vós apresentais, sobre as vossas intenções, sobre os objetos de cunho devocional, sobre a água para que se torne um sacramental. Que desça e permaneça para sempre. A bênção do Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Amém. É no teu colo, Maria.